conheça a linha Hidrolite Dalf Sport, desenvolvida para quem busca se movimentar com segurança e proteção durante atividades físicas e laborais. São vários produtos que ajudam a prevenir lesões nas articulações, músculos e ossos. Os itens da linha Dalf Sport aliviam as dores e contribuem em processos pré e pós-operatório, além de serem indicados para tratamento fisioterapêutico. A linha Hidrolite Dalf Sport conta com cintas abdominais, cotoveleiras, coxais, munhequeiras, joelheiras, protetores para punhos, suportes para ombros e muito mais. Os itens possuem formatos variados, que oferecem melhores resultados para cada problema. Acesse o site ou vá a uma Pague Menos perto de você e confira todos os produtos que a linha Hidrolite Dalf Sport oferece, sempre com o melhor preço. Pague Menos. Com você, por você.